esse é um vídeo. Ai, ai, ai. Poeta, não é à toa, né? Ser um famigerado poeta é ser um suicida, é ser um kamikaze à procura infinda de uma nova ferida. Oxalá alguma poeira e febril saída. Ser ermitão absoluto. E depois eu continuo aqui, até citei quatro álbuns na seguida. A estrofe é a púrpura extrema, último trono é o poema, último asilo, a canção. Castro Alves, né, da espuma flutuante, já tá ali embaixo, eu também chutei. Ei, meu amigo John, por aqui nada mudou. Os limites dos sonhos ainda não são diferentes de tudo aquilo que você imaginou. Apenas muitos computadores e poucas emoções, muita tensão, muito vidro, muito aço, pouco tempo, pouco espaço, uma saudade sua e dos seus versos, uma nova canção. Bom, muito obrigado pela presença. Literatura, a gente sabe da dificuldade da literatura, mas é legal. Muito obrigado pela presença. Eu agradeço muito e eu queria dizer para você a mesma coisa que eu falei ali no corredor, agora num outro contexto. Foi muito prazer te conhecer, conhecer a tua obra e dizer para você o seguinte, que lá na academia, que existe já há 26 anos, muita gente nem sabe, né, que aqui em Maringá existe a academia. A gente tem muitas pessoas da minha idade, da idade do Jaime, outros mais jovens também, mas a gente precisa muito de jovens talentos. E quando eu encontro um jovem talento que fez curso de letras, sim, não é, né? A gente não se encontrou nos corredores, mas eu fui apresentada, professora do departamento sim, de letras. Sim, eu sei. E eu tava... filosofia, é. Terminando psicologia. Isso, eu gosto de estudar. Eu gosto de estudar, meus amigos sabem. Estuda comigo. Eu gostaria de dizer para você, lembrar o seguinte, nós temos um jovem, acho que até mais jovem que você, Pedro Lucas Moura. Sim, conheço. Na Academia de Letras. É, encontrou lá seu espaço. E eu digo que ele consegue lindamente unir a literatura com a psicologia. E eu acho que vocês têm muita coisa também em comum. E eu estou muito feliz de estar aqui, feliz de levar obrigado, o muito obrigado a você. Não, tá bom, valeu. Muito obrigado. Obrigado.